Fala galera, e será que o Velozes e Furiosos 10 realmente não vai trazer justiça ao personagem do Han? Galera, antes de começar a falar sobre isso, já curte o vídeo, já assina o canal, tá com a mega ajuda que vamos falar real, não custa nada. Dá o like, que ajuda demais aqui com a Nota Take. E também assim, ó, se tá conhecendo agora aqui o canal, seja muito bem-vindo, porque aqui tem muitas críticas, notícias da cultura pop, além de muito, mas muito conteúdo original. Ou seja, curte o vídeo, assina o canal, pra não perder absolutamente nada. Bora lá! Quando o Shaw estreou em Velozes e Furiosos 7, ele estava buscando vingança contra a equipe de Dom para capturar seu irmão, Owen Shaw. Embora Shaw estivesse inegavelmente tentando matar Han durante sua fúria contra Dom e companhia, Han aproveitou a oportunidade para usar a tentativa de assassinato de Shaw como cobertura para sua missão com o Sr. Nobody. Embora isso não justifique as ações de Shaw, Han provavelmente reconhece a complexidade da situação, especialmente com a ajuda que Shaw forneceu a Dom, Hobbs e sua família desde então. Han pode ver a situação como uma área cinzenta e pode simplesmente se contentar em resolver as coisas com Shaw durante uma longa conversa e deixar tudo no passado. E ainda mais, com a ameaça apresentada por Jason Momoa como vilão Dante no Velozes e Furiosos 10, Han pode estar simplesmente deixando sua história com Shaw de lado por tempo suficiente para interromper a trama de Dante. Han ainda pode ser bastante amargo e o trailer de Velozes 10 pode estar mascarando uma parceria relutante entre Han e Shaw, mas que eles toleram para impedir um inimigo em comum. Em ambos os casos, Velozes 10 está garantido que a justiça por Han provavelmente nunca será alcançada da maneira que a campanha realmente desejava, com o próprio Han possivelmente concordando com isso. Então galera, o que vocês acham realmente dessa campanha toda, que era buscando justiça para o Han em relação a Shaw? Coloquem embaixo nos comentários e também já coloquem a expectativa que vocês têm para a estreia de Velozes 10. E não esqueçam, galera, aqui no canal da Take tem cobertura completa sobre Velozes e Furiosos 10, ou seja, curte o vídeo, assina o canal para não perder absolutamente nada.